primeiro achado, vamos ver o que é. Um pedaço de alto-falante. Vou deixar aqui na trilha, daí depois eu volto pegar. Que agora é o início da caçada. Vão indo, vem. Tá filmando então? Uhum. Tá bom. Papel alumínio. Eu vou colocar a luva, viu? Muito lixo. Mas esse aqui é interessante. Uma colher. Colher de alumínio. Mais um sinalzinho aqui. Não sei que significado é isso aqui. Mas é um rolinho de latinha de cerveja. Gente, eu não vou nem levar isso aqui. Me desculpem, mas tá meio estranho. Estranho mesmo, né? Segura aqui um pouco, Dani. Mais pra né? Embaixo. Posso botar um pouco? Um prego no meio do mato. Mas tá bom, né? Mais um sinalzinho aqui. Vamos ver o que tem aqui. Creio que é isso aqui. Papel alumínio. É isso aí. Que é esse? Ai, acho que deve ser um tubinho de caneta. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Um tubinho de caneta, uma ponta de caneta. Faz de volta. Não tava gravando. Tem mais coisa aqui. Não é tá fundo não. Deixa aí. Ah, Nossa.
Latinha de uma ponta no início de uma latinha de Cerveja. cerveja. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Que fosse alguma coisa boa, pelo menos, né? Aplicativo. Vem aqui. Tivesse cabo de vassoura. Valeu. Que será? Esse pinpointer não funciona direito na terra mineralizada. Tem que... Que? É para ter saído. Isso aqui não. É. Isso aqui. É um anel de alguma peça, algum enfeite, alguma coisa assim. Vamos ver depois o que é. De que material que é. Vamos em frente. Um arame enfarpado. Beleza. Se não tiver muito fundo, nós acha.
Arame farpado. Oh, que beleza! Tava precisando. Uma chavinha 10 e 11. Nossa, esse lado tá feio. Ah, mas nada que limpe, que não dê pra usar. Olha aí, ó. Quem procura acha. Beleza. Um lacrezinho, metade do lacre.